E aí, galera do canal, vocês estão firmão? Trazendo aqui mais um unboxing para você, galera. Na realidade, eu tô trazendo hoje para vocês aí um tablet. Tablet, isso. Tablet da Genes, galera. Modelo GT7305. Chegando aí época de fim de ano. Está querendo presentear, tá querendo comprar um tablet para vocês aí? É um tablet da China, tá? É um tablet chinês, baixo custo, tá custando aí, pelo Mercado Livre você encontra ele na faixa de R$ 250 a R$ 300, tá? O preço tá bastante barato por aquilo que ele oferece, tá? Vou passar para vocês algumas especificações aqui. Ele está na versão Android 4.2 de Libin. Ele é um dual core, tá? Um A9 de 1,5 GHz de frequência com uma GPU 4, uma Mali 400, galera. Ele tem 1 GB de RAM, ele vem com 8 GB de memória interna, expansível até 32. Ele tem um Wi-Fi 802.11bgn. A tela dele é uma tela HD, tá? De 1024 por 600 pixels. Isso aí dá uma densidade aí de 161 PPI por polegada, um capacitivo 5 multitouch, 3D, um acelerador 3D, duas câmeras, uma câmera frontal de 1,3 e uma câmera traseira de 2 megapixels. Ele tem uma conexão HDMI, você pode conectá-lo à sua TV, tá? Se tiver uma saída HDMI com um cabo HDMI, mini HDMI, e ele funciona 3G através de modem, galera. Então, essa é a caixinha dele. Vou estar abrindo para vocês. Na realidade, esse tablet aqui eu comprei de presente para minha esposa, tá? E ela já tem um tempo com esse tablet, mas hoje eu resolvi trazer essa dica para vocês aí para a gente fazer um unboxing aqui no canal. Mais algumas informações aqui. A caixa muito bonita, galera, ó. Vocês podem perceber, é um material bem forte, tá? Ele vem bem embalado. Aqui vem um lacre da Genesis, tá? É um tablet chinês, galera, mas ele tem toda uma assistência, tá, galera? Ele tem um fórum da Genesis muito bom na internet para você tirar dúvidas. Tem bastante modelo dessa marca aqui, tá? Tirando a primeira parte, ó, como é que ele é bonitão. Ele tem preto e branco desse modelo aqui, tá, galera? Ó, bonitão. Aqui primeiro a gente tira essa parte de cima. Aqui a gente já vê o tablet propriamente dito, tá? Ele acompanha essa capa. Vou abrir para vocês. Essa capa já específica. Olha como ele é bonito. Ele é de 7 polegadas. Escrito Genesis, modelo 7305. Aqui a câmera, tá, galera? Ele vem essa capa aqui, tá? Vou deixar o tablet aqui um pouquinho. Ele acompanha uma película. Ele já vem uma no tablet e acompanha mais uma, tá? Abrindo aqui, a gente tem um fone de ouvido, intra-auricular. Um fonezinho simplão, bonito, mas é simples ele, tá, galera? Não tem muito segredo, não. Ele tem um cabo USB. Aqui tem o carregador, beleza? Aqui a gente tem um folhetinho do fã-clube da Genesis, tá? Depois, se você fosse adquirir um produto, você recebe esse folhetinho para você estar se cadastrando aí no fã-clube da Genesis, tirando todas as dúvidas possíveis. Aqui a gente tem um manual, acredito eu que seja em inglês, português. Use manual é inglês e português, galera. Tudo tranquilo, tem na nossa língua. Vou estar guardando aqui os acessórios. A gente está falando mais. Fora aquilo, não tem mais nada, tá? A gente está falando mais um pouquinho do tablet. Vou estar tirando essa capa. Como eu falei para vocês, ele está na versão de Libin. Ice Cream Sandwich, versão 4.2 ou 4.1, acho que é 4.2. E ele já tem atualização para a versão KitKat. No caso, esse aqui eu já atualizei. Vou estar dando uma ligada nele.
A gente vai continuar para a gente dar uma analisada, tá? Então, o que que a gente tem? Deixa eu tirar essa luz aqui para pegar o foco legal aqui. Beleza. O que que a gente tem aqui, galera? A gente tem conexão. Aqui a gente tem um microfone. Aqui a gente tem conexão USB mini para carregamento de dados. A conexão HDMI para você estar ligando na sua TV. Aqui a gente tem uma conexão USB, tá, galera? Que serve como você pode estar conectando pendrive. Ele tem também a função OTG. Pode estar conectando pendrive, mas conectando o mouse 3G para você estar entrando na internet, tá? Conexão do fone, que é o cartão SD, e aqui é o carregamento, tá? Em cima a gente tem um botão de power. Aqui a gente tem um volume mais, volume menos e tem um botão reset. Embaixo aqui não tem nada. Podem ver que ele está ligando. Android KitKat 4.4. Atrás ele tem a câmera 2.0 megapixels. E aqui atrás, galera, a gente tem um LEDzinho, ó, que ele fica brilhando aí. Você pode desligar também. Você pode entrar nas configurações e desligar essa luz aí para não gastar bateria. Mas tem aí. Aqui a gente tem os dois falantes, tá? A gente tem dois falantes aqui. Ligando, ele já ligou, galera. Então, para você, eu vou só te mostrar algumas configurações dele aí. Depois eu vou estar gravando um outro vídeo pra gente estar falando aí acerca de. A gente tá fazendo um review aí, testando jogos, esse tipo de coisa. Essa aqui eu quis só trazer mesmo a unboxing aí. Vou entrar num site da Genesis. Só para você estar dando uma olhada. E para você estar dando uma visualizada aí legal. Ó, você vê como ele flui bem a internet dele, tá, galera? Ó, esse aqui é o site da Genesis. Vou estar entrando aqui nesse modelo. Vou clicar em produtos. A tela é muito boa, galera, para assistir vídeo, assistir filme, tá? Para navegação ele é ótimo, não engasga. Então é uma dica mais para vocês aí, fim de ano, tá querendo comprar um tablet, aí você não tem condição de comprar um tablet aí da LG, sendo da Apple, você não tem condição de estar comprando um tablet aí mais caro. E a Genesis te dá bastante opções de tablets, tá? Você que tem medo de comprar pela internet aí, aqui em São Paulo a gente tem uma rua que se chama. Eu esqueci o nome daquela rua que tem bastante eletrônicos. Mano, no centro de São Paulo é uma rua que tem bastante eletrônico, galera. Na Santa Efigênia. E lá você encontra bastante desse tablet aqui, ó. Ó, aqui é o site do produto, tem alguns vídeos. Eu vou mostrar pra vocês só aqui as configurações dele. Pra você ver que é óbvio que tem bastante material, bastante outros tablets. É melhor que esse, claro. Mas esse aqui é uma opção barata e que te dá O custo-benefício dele é muito bom, galera. Ó, ele é um sistema operacional. É o Jelly Bean que eu falei mesmo, Android 4.2. A GPU, um Cortex A9, tá? Ele é dual-core, tá? Tem dois núcleos de processamento. 1.5 GHz. A Mali 400. Ele é 1 GB de RAM. Memória interna de 8, expansiva até 32. Tela de 7 polegadas, tá? 1.124 por 600 pixels aí, uma tela HD, galera. Capacitiva 5 toques na tela. Aqui embaixo, ele tem também um sistema de TV digital, mas você precisa de um acessório também da Genesis, que é o GTV100, baixar um aplicativo para estar instalando. Eu tenho esse acessório, tá? E depois eu vou estar trazendo no outro vídeo. Wi-Fi 802.11bgn, Bluetooth dele é 2.1, ele é um 3G opcional, tá? Com o modem 3G, você pode instalar um modem 3G na saída USB dele. Duas câmeras, tá? A câmera da frontal, eu falei que era 1 ponto alguma coisa, não. Ele é 3 megapixels, ele é, não, 0.3 megapixels, tá? Traseira de 2.0 megapixels. HDMI, a saída HDMI, tá? Com 480 pixels, 720 pixels HD e 1080 pixels Full HD. Ele tem saída também para TV de Full HD, para você estar assistindo seus filmes lá. Uma bateria de 400 mAh.
Ele tem o que que vem? Manual, carregador, cabo USB, fone de ouvido, capa oficial e película. Foi o que eu passei para vocês aí, ó. Ele também tem a entrada USB que funciona também como entrada OTG, tá? Para conexão de periféricos, mouse, teclado e outros tipos de coisa. Então, galera, é isso que eu queria trazer para vocês aí, dar essa dica para vocês aí. Tablet da Genesis é um ótimo tablet, um custo-benefício muito bom. Dei para minha esposa, ela já usa já há algum tempo. Você pode escutar música, você pode assistir vídeos. É um bom tablet aí que eu estou trazendo para vocês aqui, tá? Então, próximo vídeo aí vou estar trazendo. Lembrando que aqui eu estou com a Google Now Launcher, que eu estarei a launcher da Google Now Launcher. Tá, senão eu estaria cada KitKat, mas eu gosto bastante dessa Google Now Launcher. Então, era isso que eu queria trazer para vocês, tá, galera? Até o próximo vídeo, vou trazer mais umas especificações, alguns testes de jogos nele também, para ver se vocês vão gostar aí. E você tem um tablet da Genesis? Deixa na descrição aí do vídeo qual o modelo que você tem e qual a sua experiência com ele, se você gosta ou não, tá? Se inscreva no nosso canal, deixe um like, compartilhe o nosso vídeo e até o próximo vídeo, galera. Valeu!